Meus queridos filhos, hoje a vossa Mãe Celeste mais uma vez vos convida à fidelidade, à fé de sempre, da única e verdadeira Igreja do meu Divino Filho Jesus. Com a oração e com a prática dos sacramentos, meus filhos, buscai guardar a vossa fé contra todo erro, sobretudo nesses tempos, erros divulgados por vossos bispos e sacerdotes, estes que estão à direita e que estão bem unidos às cabeças do dragão do Apocalipse, realizam um verdadeiro trabalho de destruição da fé dentro da Igreja do meu Divino Filho Jesus. E para reconhecê-los, meus filhos, nada mais do que conhecer a verdade. A verdade vos abrirá os olhos e vos esclarecerá, iluminando os vossos caminhos com uma luz que nada poderá obscurecer. Por isso, rezai, buscai os sacramentos e vos aprofundeis cada vez mais na leitura da Sagrada Escritura e no conhecimento do Santo Magistério. Busquem se aprofundar também no exemplo da vida dos santos, e não errareis o caminho. Não sigais aqueles que dizem que é moralmente aceitável, em algumas questões, ceder, confundindo o pecado com a virtude, o bem com o mal, e contrariando as leis e o ensino da Igreja, desde que foi fundada pelo meu Divino Filho Jesus. Não os sigais, pois eles são cegos, que estão a conduzir a muitos cegos, e ambos cairão no buraco. Já vocês, meus filhos, ouçam as minhas mensagens, e se não quiserem ouvir as minhas mensagens, trilhem pelo caminho que o Espírito Santo desde sempre vos comunicou. Sigam a doutrina da Igreja, o catecismo de sempre da Igreja, a verdade e a moral da Igreja, e não errareis o caminho. Em minhas aparições ao longo dos anos, não tenho trazido nada de novo a vocês. Vim apenas, como mãe do bom conselho, relembrá-los as ordens que o vosso Pai já vos dera no passado. A minha voz, muitas vezes, como a voz de João Batista, clama num deserto e não sou ouvida por muitos daqueles que vim salvar e socorrer. Todavia, ainda conto com as vossas orações e acredito que por esse meio poderei alcançar a estas almas desertas, a fim de fazê-las florescer e receberem a água da vida, e assim operar nelas a verdadeira conversão para salvá-las. Lembrem-se também do que já vos disse, de que nada voltará a ser como era antes. Satanás tem pressa e está adiantando seus planos. Alguns não se realizarão como ele deseja, pois eu não permitirei. Mas outros, a vossa Mãe Celeste não poderá impedir, porque falta força de oração. E há muitos sacerdotes e bispos que se uniram a Satanás. Mas prometo proteger aqueles que me foram consagrados de todos os males e de todos os perigos.
Por fim, hoje convido-os a relerem as minhas mensagens dadas anteriormente e a viverem uma vida de simplicidade. Se vocês se adaptarem a viver uma vida de simplicidade desde já, sofrereis menos com as sanções que serão aplicadas sobre vocês. Lembrem-se de fazerem as reservas de alimentos conforme vos pedi, mas fazei tudo isso, meus filhos, sem grande desesperação do vosso coração. São apenas medidas cautelares, mas a vossa salvação se encontra unicamente no meu Divino Filho Jesus. Sim, deveis estarem preparados, mas não sabeis nem o dia e nem a hora. Eu sofro para o que vem para vós. O meu Divino Filho está muito triste. Temos chorado juntos pelo destino da humanidade. Porém, quando vemos tudo acontecer conforme foi anunciado, também nos enchemos de grande alegria e esperança, pois a hora do fim, a hora do grande regresso, se aproxima. Estejam unidos, meus filhos, e rezem, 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 rezem. Eu, Maria, sou a vossa mãe e hoje vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A paz, meus filhos, a paz.